Espírito Santo, com teu poder, com teu poder, toca meu ser, fluir. E nesse momento, ainda de intercessão, você vai tocar no irmão que está do seu lado. E você vai pedir esse Espírito Santo de Deus. Isso, ninguém fique só nesse momento. Nós queremos nesse momento, como irmãos, fazer essa corrente de oração. Mas também que essa oração não fique somente aqui neste local, mas chegue a tantos corações de irmãos e irmãs que estão também unidos em oração conosco, em nossas casas de acolhimento, nas nossas missões, daqueles lugares que Deus tem sonhado para a nossa comunidade e que ainda nós não sabemos, mas no coração de Deus e da igreja, o Senhor tem um chamado para todos nós. Por isso vem Espírito Santo de Deus, que tirar de nós o sentimento de dúvidas, de medo, e dai-nos a graça, Espírito Santo, para que nós possamos ter a coragem da ousadia no Espírito, de estarmos livres para fazer aquilo que é vontade de Deus para a nossa comunidade. E quando nós fazemos a vontade de Deus, nós nos tornamos cada vez mais pobres, livres e felizes. Por isso, interceda por esse irmão que está do seu lado, pela vida dele, pela sua caminhada, pela sua vocação, Senhor. Que tu possas, ó Espírito Santo, vir soprar sobre cada um de nós o desejo que arde no coração de Deus, pela nossa vida, pela nossa história. Queremos, Senhor, estar abertos para a tua vontade em cada um de nós. Queremos, Senhor, estar abertos para dizer sim ao teu chamado. Por isso vamos clamar esse Espírito. Nós possamos também interceder por todo o clero, pelas intenções do Santo Padre, o Papa Francisco, por todos os bispos, todos os padres, para que os nossos corações possam também corresponder a esse chamado que tanto nos pede a nossa presença. Senhor, dai-nos a parresia necessária para realizar esse chamado, para que também tantos outros corações possam tocar nessa verdade, nesse amor que transforma do teu coração, o coração do Emmanuel. Eu posso ser um novo homem pelo teu poder renascer. Hoje eu posso ser um novo homem pelo teu poder renascer. Cante com fé, hoje eu posso ser. Hoje eu posso ser um novo homem pelo teu poder renascer. Hoje eu posso ser um novo homem pelo teu poder renascer.
vamos colocar também todo esse nosso encontro, este local, nas mãos da Virgem Maria. Que Nossa Senhora Pietá possa vir interceder por todo este nosso dia. Vamos pedindo à Virgem Maria que a sua intercessão, que o seu auxílio venha sobre cada um de nós, sobre toda a nossa comunidade. Queremos consagrar todo este nosso encontro, mas também toda a nossa comunidade, no Imaculado Coração de Nossa Senhora Pietá. Por isso vamos juntos cantar, nos consagrando a Nossa Senhora e entregando este nosso encontro nas mãos da Virgem Maria. De Cristo. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Continuaremos reunidos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Faixas, capas e as máscaras.
consolado. Aquele que dorme será despertado. Basta ouvir e seguir a voz que grita e diz: vem pra fora, deixa a pedra do sepulcro rolar. Tira as faixas, as capas e as máscaras. Coração.
Senhor. E assim depressa arrasta-me após teu rastro de amor. A vida a ofertar por ti me consumir. Reservou a melhor parte.
encontrar. A melhor parte é ser pobre e encontrar o pobre que por mim espera. Ser feliz é nada ter, é tudo dar, é amar sem esperar. Jesus pobre nada falta. Como poderia imaginar que a felicidade ia me alcançar de um jeito que não passa, não cansa, não acaba. Dia que Deus me reservou a melhor parte e dela não quero me afastar, pois com ela eu consigo me encontrar. A melhor parte é ser pobre e encontrar o pobre que por mim espera. Ser feliz é nada que eu quero viver para sempre. Aonde mais iria? O que mais desejaria? Eu seguirei, eu irei aonde for, meu pobre Senhor. Seja bem-vindo você que está aqui, presencial, e quem nos acompanha pelo Sistema Canção Nova de Comunicação, também seja bem-vindo. Eu quero começar dizendo que eu, Cleto Coelho, eu sou um aprendiz. Eu estou aprendendo. Aprendendo a ser esposo da minha esposa, aprendendo a ser pai dos nossos filhos, aprendendo a ser filho de pais idosos, aprendendo a ser gente, aprendendo a ser trabalhador, aprendendo a ser missionário, estou aprendendo. E uma das coisas que eu estou aprendendo é viver esse versículo que parte da boca de Jesus no Evangelho de São Mateus, capítulo 25, versículo 40. Todas as vezes que fizestes isso a um destes meus irmãos,
mais pequeninos, foi a mim mesmo que o fizestes. E fizestes o quê? Jesus é muito concreto no ensinamento dele. Tive fome, me destes de comer. Tive sede, me destes de beber. Eu era um forasteiro, me acolhestes. Estava com frio e me agasalhaste. Estava doente, fostes me ver. Estava preso e me visitastes. Todas as vezes que fizestes isso a um desses meus irmãos, os mais pequeninos, é a mim que fizestes. Evangelho de São Mateus, capítulo 25, versículo 40. Eu quero começar e comecei trazendo esse versículo bíblico para que essa colocação minha, para que essa partilha minha, mas que todo esse encontro com Deus tem jeito, esteja sendo direcionado pela voz do bom pastor, pelo Cristo Rei, por Ele, o Mestre, o Doutor. A gente conhece Jesus de tantas maneiras: eu sou a porta, eu sou a luz, eu sou a ressurreição, eu sou o pão da vida, eu não sou daqui da terra, eu sou do alto. A gente conhece Jesus de tantas maneiras, como Doutor, como Mestre, Filho de Deus, o Nazareno, o Emmanuel, mas é um só. Mas, até mesmo essa canção que eu repeti, cadê os irmãos? Pedi para repetirem, porque nós estamos dentro de um final de semana que proclama Cristo Rei, o Rei do Universo, está no céu, vai lá. Está no céu. Espera aí. Quem está no céu? Quem? Está no mar. Quem? Na extensão do infinito. Quem é esse? Que está em todos os lugares. O Deus Todo-Poderoso, onisciente, onipresente e onipotente. O Todo-Poderoso. Mas quando Ele diz que Ele está nessa pessoa que sente fome, que sente sede, que está com frio, que está doente, que está preso, que não tem um lugar para morar, o forasteiro é esse. O forasteiro, o significado é estrangeiro, é de um outro lugar, é de uma outra pátria, é de um outro estado, é de uma outra região, é um estranho. Mas quando Jesus fala, estou no estranho, é difícil de ver, é difícil de enxergar. Por isso que eu comecei dizendo que eu estou aprendendo. Estou aprendendo desde 2016 a viver este ensinamento do Cristo. Claro, eu já li essa passagem bíblica. Eu leio a Bíblia faz 30 anos. Em maio de 94, Cleto Coelho já não tinha mais perspectiva de vida. Eu tinha 25 anos de idade. A minha vida se resumia 3 cigarros de maconha por dia, parte da manhã, parte da tarde, e à noite, um cigarro de baseado. Aqueles prisote maneiro, sabe, mano? Cocaína de quinta a domingo. Muito louco. O crack entrou. A vida bagunçada, prostituída também. Então, com 25 anos de idade, eu já tinha jogado fora todas as oportunidades maravilhosas que passaram por minhas mãos. Trabalhei em multinacional, joguei futebol de salão profissional,
campeão brasileiro do futsal, seleção paranaense do futsal, mas muito rebelde, queria as coisas muito rápido, tudo isso no mundo das drogas. Então eu desistia fácil das coisas, porque na verdade o que gritava dentro de mim era a balada, era a boate, era o rock and roll, era o pagode, era o samba, era a praia, era a festa, era a noitada, era sexo, drogas e rock and roll. Essa era a minha vida. Só que com 25 anos de idade, vivendo tudo isso, e isso não saciava a sede desse coração, eu já não tinha mais perspectiva de vida. Essa frase, com Deus tem jeito, ela vem de uma história de dor, ela vem de uma história de desesperança, ela vem de uma história muito sofrida. Pessoas chegaram para minha mãe, Dona Mercedes, e falaram assim: Dona Mercedes, desiste do Cleto, o Cleto não tem mais jeito, o Cleto é um problema, o Cleto é um caso perdido, Dona Mercedes, desiste dele. Minha mãe olhou para essas pessoas que falaram isso, olhou para mim, porque eu escutei ela falar, eu meio doido ainda, meio maluco, ela olhou para mim, olhou para as pessoas e disse: com Deus, o Cleto tem jeito e não desistiu do Cleto. Bate palma para isso, é forte. Era um cenário de desesperança. Era um cenário de abatimento. Era um cenário de escuridão, de trevas, de morte. Não tinha vida. Eu fazia tudo isso, mas já não tinha mais vida. Mas em maio de 2094, eu me encontro com esse que não desistiu do Cleto. Se alguém desiste de nós, Deus não desiste. Aí eu me encontrei com o Cristo, Rei do Universo. Está no céu, está no mar, na extensão do infinito. Mas a gente vai chegando num momento da nossa vida que nós não conseguimos imaginar, ou saber, ou sentir que Ele está dentro de mim. Mas Ele olhou, Ele acreditou. Então, essa palavra, esse verbo, acreditar, ele é o ponto-chave. Mamãe acreditou no Cleto, me amou. O Cristo, Deus, olhou para o Cleto, amou o Cleto e acreditou. E eu, a partir desse encontro, comecei a acreditar em mim, de que eu poderia começar um tempo novo, uma vida nova, uma nova história. E como pode aquele que tinha 25 anos de idade, não tinha mais perspectiva de vida, hoje está com 55 anos, cheio de força, força de Deus, para ir aos quatro cantos da terra e proclamar: com Deus tem jeito, para Deus nada é impossível. De onde vem isso? Vem da palavra de Deus, vem de uma vida com Deus. E eu quero levar, só que é o seguinte, nós estamos na 10ª edição do Com Deus Tem Jeito. Eu pisei aqui pedindo isso a Deus. Até agora, não fizemos nada. Vamos começar tudo de novo. E esse começar tudo de novo significa começar com você agora. De novo, os que estão de branco e os que estão de preto. Repete assim comigo: até agora, não fizemos nada. Vamos começar tudo de novo. Sabe por quê? Nós estamos dentro de um contexto de esperança, uma esperança muito grandiosa, porque Mateus 25:40 é praticamente ali a conclusão de um ensinamento, mas que começa assim, no versículo 31, o juízo final. Nós estamos num tempo onde que está se aproximando o momento final. Que momento final é esse? Quando o Filho do Homem, quando Cristo Jesus voltar na sua glória
e todos os anjos com ele. Se sentará no seu trono glorioso. Todas as nações se reunirão diante dele. Então, repete assim comigo. Jesus nasceu. Levanta o dedo. Jesus nasceu. Vai enumerando. Jesus viveu. Jesus morreu. Jesus ressuscitou. Jesus subiu aos céus. Tudo isso já aconteceu. Só falta o retorno glorioso do Cristo. É esperança. Só que estamos falando de futuro, que pode ser hoje mais tarde, pode ser amanhã, como pode durar um tempo. Futuro de esperança, a vinda gloriosa do Cristo. Mas o que estamos fazendo no tempo presente agora? Esse encontro com Deus tem jeito, com foco em pessoas em situação de rua. Eu era um forasteiro e me acolhestes. O que é isso? Eu era um estrangeiro. Eu era um estranho, eu estava abandonado, e uma casa me acolheu. Eu estou aprendendo que este encontro com Deus tem jeito, ele tem nos treinado nessa vivência em preparação da vinda gloriosa do Cristo. Porque a hora que o Cristo voltar, ele vai dizer para nós, igreja, atuante, os cristãos, vem bendito do meu Pai, fizestes tudo o que tinha que fazer, vem para o reino eterno. Esse mesmo Deus que é cantado, está no céu, está no mar, na extensão do infinito, está aí com você. Cada pessoa de branco, ele está aí dentro de você. E quando eu começo a entender isso, eu quero dar continuidade nessa fala. Espera aí, fica aqui. A igreja, ela tem uma metodologia que segue três verbos: ver, julgar e agir. Esse julgar não significa julgar e falar assim, você não presta, você é um zero à esquerda. Em todas as situações que a igreja vive, ver, julgar e agir. Esse julgar se trata de discernir. Mas nesse momento nosso aqui, eu estou aprendendo que Jesus viu o cego, Jesus viu o leproso, Jesus viu Zaqueu, corrupto, Jesus viu a prostituta. E o que que ele fez? Ele não se afastava. Ele viu, discerniu, o Pai não me enviou para condenar, o Pai me enviou para salvar, não para julgar. Viu, discerniu e agiu. O que significa isso? Vem aqui. Fica aí, fica aí. Viu? Se aproximou? Não julgou? Entendeu a história de dor, de sofrimento, de exclusão, de indiferença? Viu? Vim para salvar. Aleluia. E agiu. Vem comigo. Quero encontrar o que...
Cristo, quero me lançar no amor e amar aqueles que Ele mais amou. Como pude não ter visto, como pude me afastar do amor que mais preciso e que me deu um além do mar.
para tentar mudar e até me distrair com coisas que eu não quero ter. Muitos vão me iludir, me prometendo tudo, e vão dizer que serei feliz. Mas teu simples olhar, que é inconfundível, vai me fazer pensar assim. Mesmo se a dor trouxer o cansaço aqui, basta só me estender tua mão. Para te render.
vida sim ressuscitar. Nosso coração incendiou com desejo de glorificar o nosso Senhor. Aprendemos de Ti a viver para amar e amando o outro podemos Te ver, pois o irradiar é sentido de ser. Do Filho e do Espírito Santo. Amém. Que Jesus somos chamados a apresentar para a humanidade. A pergunta certa deveria ser: que mistério da vida de Cristo nós somos chamados a apresentar para a humanidade? Porque, claro, Cristo é um só. Mas cada carisma é chamado a apresentar uma parte da vida de Cristo, um mistério da vida de Cristo. E, na realidade, o título tema, né, dessa partilha aqui, desse vídeo, ela tem a sua origem não na clarificação do carisma, não nessa verdade que nós descobrimos a partir da teologia dos carismas, mas de um reencontro que nós tivemos com o mistério cristológico no início do ano de 2012. Quando, logo depois desse reencontro com o mistério cristológico, com o Emmanuel, com Jesus abandonado, nós escrevemos um texto que chamava, a pergunta era,
que Cristo nós precisamos apresentar para a humanidade. Ou seja, era mais específico e mais radical ainda aonde nós queríamos chegar com aquela reflexão. Não, hoje nós não temos dúvidas. Era uma inspiração e um sopro do Espírito Santo muito forte. Muito forte. Porque naquela ocasião nós não sabíamos, nós não conhecíamos a teologia dos carismas. Portanto, nós não sabíamos que um carisma nasce exatamente para tornar Cristo mais amado e mais conhecido através do anúncio de um mistério específico da sua vida. Isso, essa fundamentação teológica, não passava pela nossa cabeça. Mas aquele reencontro com o mistério cristológico no ano de 2012 foi tão profundo, foi tão forte, foi tão vivo, foi tão real, que os frutos daquela experiência é exatamente aquilo que a teologia dos carismas nos ensina, é exatamente aquilo que a Igreja nos ensina sobre um encontro com o mistério cristológico. Agora, em 2012, 12 anos depois da graça fundante originária do carisma, portanto, de uma forma mais madura, né, de uma forma mais preparada, haviam condições de um entendimento mais claro, embora ainda muito longe do entendimento que existe hoje, a partir da clarificação do carisma, do estudo, do aprofundamento da teologia dos carismas. Mas então, né, o que é esse movimento do Espírito de forma tão natural, tão concreta e tão clara que nós estamos já partilhando aqui nesse vídeo? Nós só podemos amar aquilo que nós conhecemos. Se nós não conhecemos, nós não amamos. Portanto, se nós não conhecemos em plenitude, nós não podemos amar em plenitude. Então, se eu conheço alguns mistérios da vida de Cristo, mas um deles para mim é desconhecido, então eu não conheço o Cristo completo, eu não conheço o Cristo em plenitude, portanto é impossível eu amá-lo em plenitude. Se eu não conheço o Emmanuel, se eu não conheço o Cristo abandonado, o Verbo encarnado, Mateus 25, aquele Deus que se faz carne, e não apenas há 2000 anos atrás, mas todos os dias, todos os instantes, em todos aqueles que mais sofrem, Deus, sendo também 100% homem, está ali sentindo na sua própria carne todas as dores da humanidade. Se eu não conheço esse Cristo, não porque eu li, não porque eu li na vida dos santos, não porque me disseram, não porque outros carismas vivem a experiência, mas porque os meus olhos viram, porque as minhas mãos tocaram. É um conhecimento muito mais profundo do que o intelectual. É um conhecimento da alma. A minha alma experimentou este Cristo. A minha alma tocou neste Cristo. Por isso eu o amo. Vejam, do mesmo jeito que nós, Obra Lumen, somos necessitados de beber de outros carismas, claro, de conviver, de beber, de experimentar, de se fazer um, onde nós vamos tocando e adentrando na vida de Cristo em plenitude, no corpo de Cristo em plenitude, que é a Igreja, que se revela, que se manifesta através de cada carisma, de cada vocação, de cada expressão. Assim, um mistério da vida de Cristo também nos foi confiado. Por isso, aquela frase em 2012, que Cristo precisa ser apresentado para a humanidade. Quando você escuta isso a primeira vez, parece até que a pessoa que disse isso, ela pensava até que ela poderia estar absolutizando o anúncio a simplesmente uma parte da vida de Cristo, mas não é isso. De forma alguma, aquele coração, ele perdeu a eclesialidade de entender que tudo faz parte do corpo de Cristo, tudo faz parte da Igreja. Mas o ardor era tão grande, o inflamar era tão grande, porque os olhos viram mais uma vez, porque as mãos tocaram mais uma vez,
Porque a experiência sincera aconteceu, que inflamou aqueles corações, né? Aquelas vocações. Tanto que em 2012, nós estávamos já há 5 anos sem nem mesmo ter um grupo de oração para as pessoas mais antigas. Quem dera grupos vocacionais. Não tinham os Filhos da Luz, nem DV, nem postulantado, nem vocacional, né? Ou seja, realmente a graça de Deus. Realmente o mover do Espírito de Deus. E aí aquele texto que Jesus precisa ser apresentado para a humanidade, o Renan, com muita sensibilidade ao carisma, ele fez um vídeo logo naquele mesmo ano. E o título do vídeo era que Jesus precisa ser apresentado para a humanidade. E ele foi pegando vários elementos daquele texto, né, onde nós colocamos várias estatísticas, onde nós trouxemos citações de George Carlin, né, um senhor ateu, agnóstico, que ele fazia vários questionamentos sobre a existência, sobre o amor de Deus. É onde ele colocava, e aquilo parecia um choque para nós, né? Porque quantas pessoas no fundo também têm esses questionamentos, mas muitas vezes pelo social, né? Por aquilo que é apresentável, não tem coragem de colocar. Então a gente viu aquele senhor, ele colocando de uma forma tão dura, né, os questionamentos sobre aonde está Deus diante de tantos sofrimentos, aonde está Deus diante de tanta injustiça, guerras, fome, destruição, ódio, crimes, ao ponto até de infelizmente ironizar e a gente vê aquela plateia inteira rindo, né, de muitas vezes blasfêmias contra Deus e contra o amor de Deus. Como isso fere o nosso coração, pois ele dizia, olha, guerra, fome, desnutrição e shows de patinação no gelo. Ele ia confrontando a morte, a dor, a injustiça, crianças inocentes sendo mortas, sem a oportunidade de serem amadas e ao mesmo tempo os cristãos nem um pouco talvez preocupados. Segundo a sua análise, segundo o seu julgamento. Mas, de fato, aquilo ia inquietando nosso coração e nos fazia pensar, meu Deus, quantas pessoas não te conhecem de fato, Senhor? Quantas pessoas não te amam? Quantas pessoas conhecem só uma parte? E porque não conhecem outra parte, não te amam de verdade, ao ponto de te servir, ao ponto de ofertar a sua vida, de gastar a sua vida por amor a ti, Senhor. Questionam se de fato Deus é amor, porque não conseguem enxergar uma resposta diante de tanto sofrimento na vida humana e na história da vida humana. Não conseguem enxergar aonde estava Deus diante desses acontecimentos, diante dessa história, diante das injustiças. E aí um mistério da vida de Cristo vem responder. Olha, simplesmente se sensibilizar com o sofrimento humano naqueles momentos, se esse é o seu questionamento, é muito pouco para Deus. É muito pouco para Deus. Ele, na realidade, mesmo sendo homem, ele se fez homem em todos os acontecimentos da história humana em que houve dor e sofrimento. Sim, se fez carne, se fez dor, se fez alimento. Sim, era ele naquele holocausto, era ele naquelas câmeras de gás, era ele naqueles sacrifícios, era ele passando fome, era ele passando sede, era ele naquelas epidemias, morrendo com doenças, enfermidades, sim, era ele. Era a carne de Cristo ali. E isso nós podemos dizer porque não intelectualmente nós entendemos que Jesus instituiu a presença dele encarnada naqueles que sofrem, em Mateus 25, quando ele disse, foi a mim
mesmo. Era eu mesmo que estava ali. Mas porque os nossos olhos viram, mas porque as nossas mãos tocaram. Portanto, a minha alma se apaixonou, porque quando as minhas mãos tocam no abandonado, o ressuscitado toca na minha alma. Quantas pessoas conhecem Deus, mas não são capazes ainda de servir realmente, gratuitamente, incondicionalmente? Quantas pessoas têm um chamado, uma vocação, mas não descobriram ainda, porque não foram ainda plenamente, completamente conquistadas por Deus? Exatamente porque tem uma parte da vida de Cristo. Exatamente porque tem um Cristo que ainda não vos foi apresentado. Porque ainda tem um mistério da vida de Cristo que continua escondido e não revelado e não manifesto. É por isso que aquele texto dizia que Jesus precisa ser apresentado para a humanidade. Mais uma vez eu digo, não é porque nós queríamos absolutizar aquele mistério. Não é porque nós achávamos que o nosso mistério cristológico era o mais importante, até porque nós nem sabíamos que aquele era o nosso mistério cristológico. Nós simplesmente havíamos feito uma experiência de um reencontro com esse mistério da vida de Cristo. E um grande ardor, ele nascia e explodia no nosso peito, sabendo que nós precisávamos anunciar aquele Cristo para a humanidade. E quem diria que a igreja e a teologia dos carismas diz exatamente que um carisma nasce exatamente para tornar Cristo mais amado e conhecido através de um anúncio de um mistério específico da sua vida. Meus irmãos, é inacreditável como esse carisma de fato é um carisma, como esta vocação de fato é uma vocação. Isso, na verdade, só quem pode afirmar é a igreja. E ela já afirmou através de um decreto, aonde confirma e aprova este carisma, que nasce para anunciar o Emmanuel. Quantas pessoas precisam conhecer esse Cristo? Inclusive irmãos de outros carismas, que têm um chamado específico com outro mistério da vida de Cristo, mas que serão beneficiados, que serão santificados pela oferta da vida daqueles que são chamados a viver este carisma específico. O clero, a igreja. Quantos irmãos que estão nas ruas, eles precisam conhecer esse mistério? Claro, os frutos gerados por esse mistério também, porque eles precisam de casa, eles precisam de acolhimento, eles precisam de uma caminhada espiritual, eles precisam de um cuidado, eles precisam de um pastoreio, eles precisam de uma escola de formação missionária, eles precisam de uma ressocialização. E tudo isso é fruto do Emmanuel. Mas eu não estou falando dos frutos. Eu estou falando que quando um irmão, ele descobre que quando ele estava lá na rua, comendo do lixo, bebendo do esgoto, dormindo com os ratos e com as baratas, sofrendo, ele não estava sozinho. E não é porque Deus estava próximo a ele, Deus estava nele. Deus era ele. Isso é extraordinário, isso é apaixonante, isso é fascinante. E é isso, na verdade, que transforma a vida dos irmãos. Eles são conquistados por Deus, porque eles não têm que ser conquistados pela obra Lumen, pelos jovens, pelas famílias da obra Lumen. Isso é maravilhoso, mas não é isso que transforma a vida deles. O que transforma a vida deles é Deus. É saber que eles são amados por Deus. É fazer uma experiência pessoal com Deus. E veja que graça. Aí então, fazendo uma memória das suas vidas, aonde lá no momento de mais dor, aquele momento que levou ele para a rua, ele entender que Deus nunca o abandonou. E a partir disso, ele renova a experiência, não consigo mesmo, mas com o outro, com aquele irmão que acabou de chegar da rua na casa que ele está. Vejam, meus irmãos, que graça.
quando uma criança de um centro social descobre esse mistério. Então, não é que elas são amadas por jovens, por famílias da Obra Lumen, que gastam o seu tempo, os seus dias, os seus dons, a serviço daquele centro social. Isso é maravilhoso, mas não é isso que transforma a vida dessas crianças, desses adolescentes e desses jovens. Mas é o amor de Deus, que mostra que nunca os abandonou, que naqueles momentos de mais sofrimento naquela comunidade carente, Deus estava neles. Deus é capaz, sim, de estar neles.